Pessoal, eu tô aqui com o meu gatão e ele vai segurar o telefone. Eu vou mostrar pra vocês. Não chama de caçulão. Como é que é? Não chama de caçulão. Caçulão? Chamar de quê então? Miguel. Caixinha, você Miguel. é o Miguel, o João Miguel, é o meu neto mais velho. Esse tá aqui hoje, tirando umas férias e ele já você viu o tanto que ele tá lindo. E coisa mais fofa que o vovô tem. Não deu também, né, Miguel? Então tá, o vídeo é o seguinte: fazendo barulho na bomba d'água 1938. Vou entregar aqui pro Miguel, ele vai segurar. Segura aqui, Miguel, vou lá mostrar lá. Pessoal, tá aqui, ó. Tá aqui a bomba d'água. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é a bomba d'água. Tá vendo o barulho? Escuta aí, ó. Tá escutando o barulho? Ó. Ó. Tem hora que ela para, ó. Tá vendo? Quer ver, ó? Você mexe assim, ela para, ó. Aqui parou o barulho, tá vendo? Ó. Aí você faz isso aqui, ó. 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 Você viu como aumentou o barulho? Ó, aqui, ó. Ó, agora parou o barulho, ó. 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 Ó, agora o barulho tá diferente, ó. Tá vendo? Ó. Conforme você mexe na bomba d'água, ó, ela vai fazendo barulho. Aqui, ó. Ó. Agora aqui ela não fez, tá vendo? Tá vendo? Agora tá liso. Agora tá liso, ó. Ó, tá até freando bom, ó, você vê, ó. Ó, ó, chega, tá travando, ó. Ó, bomba d'água tá zero a bomba d'água. Nem defeito, nem vazamento, nem nada. Mas tá fazendo barulho. Por que que tá fazendo barulho? É porque você encosta aqui, ó, o rotor, ó. Tá vendo? Você encosta o rotor, aí ele fica fazendo barulho. Ó, ó, vendo? Ó, ó. Tá vendo? Chega em Pedro. Ó, tá vendo? Mas na verdade a bomba d'água tá zero, ó, você viu, ó. Bomba d'água do 1938 fazendo barulho. Aí o cliente trouxe pra mim na caixa, falou: Radô, minha bomba d'água tá fazendo barulho. Eu trouxe pra você trocar. Só que a bomba d'água tá zero, não tem defeito. Ele pediu pra trocar, falou: não quero trocar, tá fazendo barulho. Barulheira na frente aí, ó, ó. Só que é o seguinte: o barulho não era na bomba d'água. Pessoal, o barulho não era na bomba d'água. Sabe onde era o barulho? No alternador. Então fica atento aí. Quando você for fazer um pré-diagnóstico, você viu que eu fiz uma brincadeira ali, colocando ela e tal. Viu que você... Então que às vezes você acha que o barulho é numa coisa e não é. Então, você tem que levar o caminhão para fazer o diagnóstico primeiro. Aí o mecânico vai fazer o diagnóstico, faz favor. O mecânico vai pegar esse aqui foi fácil de resolver. Esse aqui fez um barulho. Esse aqui, ó, fez um barulho danado. Esse aqui do Scania 124, ó, que nós arrumamos, fez um barulhão. Mas esse aqui foi fácil, ó. Esse aqui foi fácil de diagnosticar. Ele quebrou a peça, ó. Quebrou. Ó, ele quebrou a peça, foi fácil. Ó, Scania 124, tá vendo? Quebrado aqui. Agora, esse aqui foi fácil. Esse aqui quebrou o parafuso compressor. Esse aqui, ó. Tá vendo lá? Quebrou o parafuso compressor, ó. Esse aí foi fácil também. Você entendeu? Esse aqui, ó. Esse aqui também foi difícil de achar, porque não tinha barulho. O cara todo quebrado, mas não tinha barulho. Isso que foi difícil, o cara foi atrás das peças. Agora, você tem que levar o caminhão para o diagnóstico, vou explicar para você por quê. Aí, ó. Ou então, o que é que você faz? Você vê. Aqui, ó. Você vai na casa na casa da ferramenta, compra esse trem aqui, ó. Aí você põe no ouvido, ó. Pega aqui, ó. Aí você funciona o caminhão. Vem cá, ó. Coloca aí, ó. Coloca aqui, coloca ali, coloca acolá. Viu? Pra ver onde é que tá o barulho. É de lá que é o alternador. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo aqui? Alternador, ó.
Aí você coloca isso aqui no ouvido, ó, isso aqui no ouvido. E aí você bota aqui, bota a bomba d'água. Você entendeu? Aí você vai descobrir onde é que tá o barulho. Aí você compra a peça achando que é, aí você joga dinheiro fora, perde tempo. Entendeu? Uma peça cara daquela, a peça novinha, não vazava, não fazia barulho, não fazia nada. Porque aí quando eu troquei a bomba d'água, ele falou assim, ué, Radô, continua com o mesmo barulho. Ué, continua, porque o barulho não era aqui. Porque ele não chegou falando pra mim que o carro tava fazendo barulho. Ele chegou falando pra mim trocar a bomba d'água. Entendeu? Então fica aí alerta, um abraço pra vocês. E aí eu vou ficando aqui.